Konnichiwa, amigos. Yoshi para o canal Órfãos do Sinal Vermelho. Olha só o tamanho dessa merda dessa guia. Meu Deus do céu. Calçada aqui do Japão tem o mesmo nível da rua. A única coisa que separa são essas guias aí. E são bem mais altas do que a do Brasil, pessoal. Elas têm cerca de 15 a 20 centímetros de altura. Então vocês imaginem só o que acontece quando alguém bate numa dessas, né? O carro fica pendurado que nem uma gangorra. Ou, se a pessoa entrar de lado e acertar o cárter do motor nessas rampinhas aí, que é o começo da guia, vai motor e coxim tudo pro saco. Então, aqui estou eu, numa dessas viagens para esta terra maldita, cheia de vulcões, tsunamis, terremotos e guias altas. E olha só o que eu encontrei. A princípio, eu pensei que fosse algum acéfalo com aquela moda de deixar o biquinho do carro para fora, né? Mas aí, olhando com mais atenção, foi que eu vi que não tinha nada a ver com o biquinho para fora. Segue então o áudio original. Nossa, calma aí, tio. O que que você fez? Peraí, tio. O que que você fez? Eu vou passar até do lado, mano. Eu quero ver isso aí. Eu quero filmar. Puta, o tiozinho subiu com prios em cima da guia, mano. Nossa, nossa, nossa. O que que você fez, tio? Deixa eu ver. Eu quero passar perto que é pra filmar. O que que esse cara fez? É mulher? Nossa, ele encalhou. Ela encalhou o prios em cima da guia. Jovens talento para os órfãos do sinal vermelho Curitiba. Esse eu vou colocar lá. O acéfalo.